Alô, boa tarde, está no ar o Espaço Esportivo desta terça-feira, véspera de jogo pela Copa Sul-Americana. Amanhã na Arena, às 9h50 da noite, no jogo de volta, o Atlético pega o Flamengo. No Rio de Janeiro, 1-0 para o time carioca e o Atlético vai ter que se virar se quiser passar para a próxima fase da competição. Será que quer, Juninho? Tudo bem? Pois é, boa tarde, Crispim, Fumaça, Percy, amigos brunegros em casa aí. Eu confesso para você que eu tô torcendo muito para essa classificação aí, porque eu acho que o próximo jogo, jogo histórico contra uma equipe do Uruguai lá no Estádio Centenário, para a história do Atlético, seria muito legal e importante também porque tem um cascaiozinho que cai ali na conta lá de passar de fase, né? Eu sou contra ter usado o time reserva aí. Talvez no primeiro jogo eu concordaria, né? Porque é viagem e tudo. Agora o pessoal tá aqui em Curitiba, acho que não custava o pessoal jogar aí, né? Principalmente ali no caso do David, que cumpriu suspensão no último jogo. Mas eu, mesmo com esse time aí, eu acredito que dá 1-0, de repente nos pênaltis, a gente vai passar o Flamengo aí e vamos pro Uruguai na outra semana. Beleza. E aí, Percy? Pensamento no Atletiba. Diferente do Atlético, a gente tá focado aí no final de semana, né, Percy? Boa tarde a você, Juninho, Fumaça, amigos em casa. É isso aí, a semana do Curitiba é de trabalho, concentração aí, muito respeito, né? Porque trata-se do maior clássico do futebol paranaense aí e todo resultado pode acontecer, obviamente, mas no alto da glória aí, penso que o Curitiba possa fazer uma boa partida e sair com um bom resultado. Beleza, Fumaça, e aí? Será que o Roberto Fonseca muda o time, principalmente o ataque? Ricardinho e o Hernani pedindo passagem, né? Pois é. Boa tarde, Crispim, para você, pro Juninho, né? Fazia tempo que não via o Juninho, também o nosso Percy. Eu acho que o técnico Roberto Fonseca não tem nem muita escapatória, não tem nem muita opção. Ele vai ter que mudar o ataque. O torcedor do Paraná Clube, se bem que o jogo é fora, mas o torcedor vaiou muito o Giancarlo no último jogo. O Giancarlo não esteve bem. Eu tenho impressão, Crispim, pelo que a gente tem acompanhado, pelo que eu tenho visto nos jogos do Paraná Clube, eu tenho impressão que ele entra com a dupla de ataque com o Hernani e o Giancarlo. Eu tenho impressão que ele não vai tirar o Giancarlo. Até pelo fato de ser um homem de referência, né? E o Hernani é um jogador que joga mais pelos lados do campo. Eu tenho a impressão que ele vai sacar o Boribi. Ele vai sacar o Boribi e vai entrar com o Hernani. Aliás, o Boribi não jogou nada, né? Não, o último jogo do Boribi foi muito ruim, muito fraco. Beleza. Ó, o que tá pegando em São Paulo, grande polêmica. Descobriram um registro, uma carteirinha do gladiador, o Kleber. Olha cada coisa, hein? O Kleber já foi filiado da torcida Gaviões da Fiel. E aí, Juninho, você já pensou o Paulo Baier, de repente, aparecendo uma carteirinha do Paulo Baier, sócio da Império? É complicado, né? Complicado. Ou o Bill, sócio dos fanáticos. É? Pô, ia ser legal essa semana atletiva aí, hein? Aí, ó. Olha lá, ó. A que carinha beleza. Dele. Ó. Isso aí é de 2001. Que beleza. É brincadeira, não? Pô, tava guardado sob sete chaves isso daí, hein? É, aí já usaram justamente na semana do clássico para dar uma sacudida, com né? Com certeza, né? Vale tudo, né? Nessa hora aí, jogo de estratégia nos bastidores. Né? Exatamente, ali ó, 23 de 11 de 2001, o registro do Kleber na torcida Gaviões da Fiel. É, tudo pra mexer com o clássico, né? Até em razão desse jogo do Flamengo aí no meio de semana, tá quieto ainda, né? Não, com certeza, o Atlético tá degrau de cada vez aí. Eu acho que de repente esse tiro pode sair pela culatra, viu? Motivar pode o cara ainda mais. É, motivar ainda mais o Kleber, porque tem o seguinte, né? Eu Crispim, todo o pessoal, eu tenho uma bronca do cara que fala, não, pra quem, não torço pra ninguém, torço pro futebol paranaense, tem uma bronca desse negócio. Ninguém é filho de chocadeira, todo mundo já foi jovem, já foi piada, foi adolescente, todo mundo torce para alguém. Uhum. Eu tenho uma bronca quando pergunto para comentaristas, narradores, para quem você... Não, torço para ninguém, torço para o futebol paranaense, sabe? Eu nunca escondi para quem eu torço, acho uma tremenda besteira isso. E eu acho que isso aí é um tiro que vai sair pela culatra, viu? Eu acho que o Kleber vai dar muito mais do que ele já dá em campo para mostrar que não tem nada a ver, que faz parte do passado e tal. É, hoje ele é profissional, exatamente, né? É profissional do futebol. Ele hoje é defender a camisa do Palmeiras, né? Não tem dúvida. Legal. Caco já está por aí para falar do Curitiba. Ô, Caco, tudo bem, Caco? Tudo em ordem, né, Crispim? Tranquilo. Pô, depois daquele banquete de ontem à noite, tudo bem, né, cara? Que maravilha, né? Sensacional. É. A gente foi no Porco Nobre ontem, depois da reunião lá na Rádio Transamérica. Mas bem legal. Fomos muito bem atendidos pelo Caco Mazanic e equipe. E o Curitiba para o Atletiba, Caco? Como é que tá? Começou a semana. Na verdade, se você for buscar, Crispim, já no início da semana passada, mesmo antes da partida contra o Santos, os jogadores e principalmente o torcedor já vive esse momento, né? E agora, intensamente, essa semana vai ser
uma semana onde que mexe com todo mundo, mexe com o humor até das pessoas e, em particular, tanto jogadores como diretoria vão, evidentemente, fazer um trabalho mais escondidas e tal, e a expectativa fica por isso, de que o time mesmo só seja revelado um pouquinho antes do clássico de domingo, viu? Quem que vai pela direita, cara? Aí uma interrogação, né, rapaz? Pode passar por ali o Gil, o William Leandro, o próprio Demerson, o Pereira está recuperado, pode voltar ao time titular. Agora você tem que ver o seguinte, o torcedor fica imaginando, sem poder contar ainda com o Davi, o William e o Dejair, esses dois últimos, dois volantes. Então você não tendo o Donizete, o Jonas e o Maranhão, você veja que situação que o Marcelo Oliveira, ele vai ter que... E ele só ficou com o Jonas, como jogador, perdão, o Gil, como jogador de marcação ali, para ser o primeiro volante. Então ele tem essas opções de trabalhar com o Gil pela direita e de repente colocar o Demerson como um zagueiro ali, um primeiro líbero ali, mas jogando à frente da zaga. Tudo isso aí pode acontecer, mas nós só vamos saber mesmo é momentos antes da partida. O cara vai fazer um mistério, já fez mistério para jogar com o Santos, você imagina uma coletiva aí que vai depender muito aí a sequência do Curitiba no campeonato, já que se vencer a equipe atleticana, além de deixar o Atlético numa situação difícil, o Curitiba vai buscar novos horizontes aí, visando a classificação, uma melhor classificação no Campeonato Brasileiro. E aí, Capo, tudo certinho? Fala, Capo. Capo. Caiu a conexão do Caco, hein? Agora opa, melhorou. Agora voltou. Aí, maravilha. Caco, é o seguinte, amigão, o Guaraci, cara, tá treinando lá com o grupo, como é que é a situação do Guaraci? Olha, é um jogador interessante, sabe? Ele, inclusive, a gente sabe que ele já tem uma estatura, é um jogador aí de 1,88m, tem uma envergadura, é um garoto ainda, mas de repente até ele pode aparecer. Ele não vem treinando diretamente com o time profissional, mas é um nome que pode sair da cartola de repente. Eu não aposto 100% aí as fichas, mas é um jogador de um potencial enormíssimo e poderia, na minha opinião, estar por ali. Mas eu acho muito difícil ele ser lançado nesse clássico aí. Apesar que, veja, o caso do Dejair, ele acabou sendo apresentado, né, à torcida Coxa Branca naquele jogo contra o Corinthians, lá na cidade de Araraquara. Consequentemente, ele é um jogador que ninguém conhecia e acabou, infelizmente, tendo o problema da lesão, mas apareceu legal. Por que não dar uma oportunidade ao garoto? Pois é, eu acho que seria a solução, porque daí, de repente, o Gil faria as vezes do Jonas na lateral direita ali, para não mexer na estrutura tática do time, e coloca como volante o Guaraci, que é um garoto aí que está pronto, na minha opinião, fez uma excelente Taça São Paulo lá, e ele ao lado do Elgado não mexe na estrutura tática do time, e vamos para cima, cara. Eu acho que aí você mexe o menos possível no time, né? Tô contigo. E outro detalhe, né, rapaz? Olha, a gente sempre tem que lembrar daquele jogo no Campeonato Paranaense, lá em Toledo, quando o Curitiba não tinha opções nem de zagueiro, nem de atacante, nem um jogador de meio campo. Lançou três garotos. Quais foram os caras? O Henrique na zaga, o Pedro Queiro no meio campo e o Keyson no ataque. Então, eu acho que para você descobrir e revelar as pessoas, precisa colocar na prateleira, precisa aparecer. Com certeza, é isso aí, Caco. Legal, beleza, Caco, um abraço, obrigado. Um abraço, até abração, mais. Caco. Mas e aí, quem que é o favorito? Crispim, assim, Atletiba. Veja só, a gente sempre parte daquela ideia que clássico é um choque ali, que quantas vezes o time que está mais embaixo vai lá, vence o que está no melhor momento. Quer dizer assim, eu não entendo que exista um favorito, eu entendo que o Curitiba ele vive um melhor momento, né? Ele tem um time, um elenco mais, digamos, até mais ajustado, mais entrosado. Eu entendo que o Curitiba ele sai com uma certa vantagem, até pelo fato de jogar nos seus domínios, né? A torcida Coxa Branca, obviamente, na altura agora em maior número, vai fazer mais barulho e tudo mais, então a gente sabe que é um fator também que ajuda, né? Agora, preocupa muito essa questão da ausência do Donizete mesmo, né? A gente sempre fala aqui que é um jogador que vai fazer falta não só no próximo sábado, como faz falta para qualquer partida do Curitiba, né? Fez falta na final da Copa do Brasil, por exemplo. Jogador muito importante, ele é um termômetro no meio campo. Mas o Marcelo Oliveira, ele tem opções ali. Por exemplo, perguntei para o nosso amigo Caco ali a respeito do Guaraci, porque assim, essa seria, na minha visão, a forma dele não mexer na estrutura tática da equipe. Ele colocaria ali, improvisaria uma só posição, que seria o Gil na direita, né? E aí ele colocaria esse garoto Guaraci, que, cara, joga muita bola esse menino, quem viu os jogos dele nos juniores aí, tanto ele quanto o Jair também, dois excelentes volantes, o Curitiba vai, tem duas peças de reposição muito boas aí para a sequência dos anos aí.
E aí a outra opção tática dele seria, eventualmente, mudar para o 3-5-2. Na minha opinião, ele poderia jogar daí com Edson Bassos, os três zagueiros, o Emerson, Demerson e o Pereira, que volta, né? Aí ele colocaria o Rafinha na ala direita, comporia o meio campo ali com o Léo Gago, o Tcheco e o Anderson Aquino, fazendo ali aquele ponta de lança, e o Eltinho na esquerda. E aí na frente, Marcos Aurélio e Bill. Seria uma outra opção, mas ele mudaria o esquema tático. Eu acredito que o Coritiba tem opções, vai trabalhar a semana toda aí, pode fazer uma boa preparação para pegar um Atlético, de repente, até, né, aí naquela situação assim de estar disputando a Copa Sul-Americana também, muda um pouco o foco, mas eu acredito que o Coritiba pode sair vencedor do Legal. Ô, Júnior, qual o seu Atlético inesquecível? Meu Atlético inesquecível? Tem vários, né? Eu lembro do primeiro título que eu estava consciente, foi em 1990, foi um dos mais emocionantes. Explica melhor, esse é o primeiro título que ele estava consciente. Não, que eu estava consciente, você, quando você é criança, você não lembra dos jogos, né? Eu consciente, fui sozinho no jogo. É? Não, fui sozinho, tinha 13 anos, cara, 1990. E assim, foi um grande jogo, aquele empate de 2-2, né? A gente se tornou campeão. 5-2 no Pinheirão também, inesquecível, de virada, estava 2-0 para o Coritiba. E a gente acabou virando, dentre tantos outros, né? O seu, Percy. Ah, Crispim, não tem como não lembrar do 3-0 em 95, né? Curitiba e Atlético voltaram para a primeira divisão. Gol do Pachequinho, Auri ali. Pô, aquele... A gente penando aí tantos anos na segunda divisão, graças a uma canetada do nosso amigão Ricardo Teixeira, em 89, né? E aí sofrendo, o clube sofrendo com pouco recurso e tudo mais. Pô, aqueles 3-0 foi para lavar a alma, sem dúvida alguma.